Salve, salve galera, beleza? Guilherme VLG começando mais um vídeo para vocês aqui no nosso canal do YouTube, rapaziada. Bom galera, seguinte mano, hoje estamos aí trazendo mais um conteúdo para vocês com a nossa motoca que braba, que a gente tá fuçando até ficar boa, tá ligado mano? Até ficar boa do jeito que a gente gosta, com velocidade, força, né mano? E bom galera, trazendo a notícia pra vocês, ó, eu troquei de carburador, como vocês viram no título do vídeo aí, mano, é isso mesmo. Coloquei um carburador da DT-180, mano, rapaziada, bagulho, mano, vou nem dar muito spoiler pra vocês. Hoje eu tô fazendo esse vídeo aqui pra gente realmente já logo ver como que ele ficou na moto, né, rapaziada. Como que ele reagiu na moto, como que deu uma força, como que aumentou a velocidade dessa moto. Vocês vão acompanhar tudo comigo hoje nesse vídeo, mano. Pra você que tá chegando agora nesse canal, ó, pra você que já é inscrito aqui no nosso canal, já chega deixando aquele likezão, se inscrevendo no nosso canal, vai tá fortalecendo a gente demais. E também comenta, né mano, o que, que vocês acham desse vídeo, esse tipo de vídeo aí. Esse bagulho sobe, é que eu tenho medo mesmo, né? Entendeu? De empinar essas coisas, hein? Galera, vocês vão acompanhar tudo comigo como que tá andando essa moto, mano. Pra quem não sabe aí, pra quem viu aqueles... pra quem não sabe, esse motor aqui, ele é fuçado, né? Ele é um 4mm. Ele é meio fuçado, né, mano? Porque é o fuçado mais simples que tem, né? Ele é 4mm com comando. Ela tá com a relação original. Tava com o carburador original, né, mano? Galera, ela não tava pegando nem 120 por hora, essa moto aqui. Aí agora que eu troquei, o bagulho já tá andando. Vocês vão acompanhar aqui. A gente tá em Leovilha agora. A gente tá indo lá pra... vamos pra Tamarana, vamos pegar uma BR pra ver como que ela tá se saindo, né? A velocidade, força. Vocês vão acompanhar tudo com a gente aí, mano. Deixa aquele likezão. Galera, só que é o seguinte, mano. Eu não vou poder acelerar demais, por conta que a relação tá original. E pelo fato da relação estar original, tipo assim, o carburador vai puxar, porém a relação vai segurar. Então assim, eu não vou poder acelerar muito, né? Porque senão vai forçar muito o motor. Então corre um certo risco de dar algum BO. Mas vocês acompanham aí, vocês vão ver como é que é o negócio. Enquanto eu puder acelerar, eu vou acelerar. Vocês vão ver aí. Tentar filmar tudo o painel pra vocês, a velocidade, quanto que ela vai pegar. Antes desse carburador, ela não tava pegando nem 120, né, mano? Vamos fazer um teste agora pra ver. Pegando uma BR, alguma coisa assim. Pra ele tá marando, né? Acelerando. Ó. Foda é que essa estrada é muito ruim, galera. Então eu não posso, não tem como eu correr. Olha isso aqui, ó. É muito buraco, não tem como eu acelerar demais também, entendeu? Mas vamos esperar chegar a estradinha ali na frente, a gente mete marcha daí. Ali é um pouco melhor. É, galera, vocês vão comentar aí o que, que vocês vão achar da velocidade, da força dela. Como que mudou, né? Comenta aí pra gente estar ciente. Ó, e minha chave, é normal ela voar, porque ela não para aqui. Vocês vão ver, galera. Eu vou até deixar pra vocês verem ela voando. Na hora que a gente embalar um pouco ali. Bora então, acompanha com a gente. She always told me I never call her. Oh yeah, I'm living this life. I'm rolled up in a coupe, up in a Chevy. I'ma hit it in the
galera, vocês viram aí, né? Deu uma acelerinha nela aí, como que ela reagiu? Me deixa nos comentários o que vocês acharam. Vocês têm noção, galera, ó. 110 na subida, 120, 130 na descida. Tá bom ou quer mais? A chave nem para na ignição, rapaziada. A chave nem para na ignição, galera. Vocês têm noção, mano. Treme demais também, isso é louco. A chave não para na ignição. Vamos acelerar agora aqui na red. Vamos ver se nós conseguimos bater pelo menos quase um 140. Já tá de bom tamanho. Quase 140 já tá bom. Só não vou forçar demais também, né, galera? Vamos ver. Ela tá subindo o giro muito rápido, mano. Vocês não têm noção. Vamos ver. Aí, né, mano? Quase 140. Pode é os caminhões na pista também. É perigoso, é arriscado. Tá correndo demais, né, rapaziada? Então, vocês viram aí, mano. Vocês vão deixar nos comentários o que vocês acharam. Se ela tá com força realmente. Se ela tá andando. Mano, quase 140. Com a relação original. Agora você imagina se eu trocar. Quando eu trocar a relação dela, galera. Galera, vamos aguardar que vai sair. Não, vou deixar essa moto monstruosa, rapaziada. Comenta aí o que vocês acharam. Está forte não, né? Com a 125. Só quem tem 125 aí vai saber do que eu tô falando. Você quer passar raiva com a 125 original. Se acelerar e ela não corresponder, mano. Não vai, não vai. Na subida, para. Comenta aí, mano. Só quem tem 125 vai saber do que eu tô falando. A diferença de como que é pegar 140, 130. Nossa. Marana City. Os anos da Marana. Ah, vou parar aqui, né? Acho que a lenta dela também ruim também. Ó, acelerada, rapaziada. Tá aceleradona. Ai. Enfim, galera. É isso aí. Ai, minhas costas. É, galera, deixa nos comentários aí que você. Ó, a relação tá original. Quando eu trocar, eu vou colocar uma 3815 ou uma 40. Eu acho que vai melhorar.
Vou trazendo todos os detalhes dela no meu Instagram, rapaziada. Se vocês não me seguem lá, segue lá, ó. Vou deixar aí embaixo na descrição pra vocês. Beleza? Segue a gente lá que eu vou estar postando tudo sobre ela, sobre cada detalhe que a gente tá mudando nela. Beleza? Isso aí, pessoal. Acho que já deu o tempo do vídeo da hora. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Agradeço a todo mundo, né, que tem acompanhado a gente. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Logo estamos de volta. É nóis, galera.